Gente, agora de pouco tô aqui na rua. Eu escutei um barulho bem estranho vindo do céu. Eu acabei de escutar um barulho bem estranho vindo do céu. Não tem carro, não tem moto, não tem avião, não tem nada. É um barulho exclusivamente que vem do céu. Tô tremendo. Eu tô morrendo de medo. Tô morrendo de medo. Eu acho que o barulho tá voltando. Ai, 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 o barulho voltou de novo. Gente, tô indo embora pra casa correndo. Meu Deus do céu. Ai, o barulho de novo, meu Deus do céu. Gente do céu, vem vindo do céu. Eu não sei o que é. É bem estranho. Ai, o barulho de novo, gente. Jesus amado, me ajuda. É um barulho bem estranho mesmo. Eu acho que o barulho acabou. Ai, meu Deus do céu. O barulho tá vindo de novo. Ai, Jesus amado. Gente do céu. Ai, o barulho de novo, gente. Do céu. Vem do céu esse barulho. Não sei o que é, gente. Ai, o barulho de novo. Eu não sei o que é esse barulho. É bem estranho mesmo. Vem do céu. Jesus amado. Tô morrendo de medo. Eu tô tremendo. Ai, barulho de novo. Ai, ai, ai. Ai, ai, de novo, gente do céu. Ai, escutei de novo o barulho. Ai, tá bem estranho o céu. Esse barulho estranho vem do céu. Tô tremendo, morrendo de medo, não sei o que é. É um barulho que eu nunca tinha escutado e vem do céu. Ai, barulho de novo. Ai, escutei de novo. Ai, Jesus amado. Tô indo pra casa correndo. Ai, barulho de novo. Jesus amado, barulho de novo. Ai, de novo barulho, meu Deus. Ai, acho que agora parou o barulho. Acho que agora parou o barulho. Eu tô chegando em casa. Eu não vejo a hora de chegar em casa. Acho que agora parou o barulho. Ai,
Graças a Deus. Cheguei em casa. Vou entrar, gente. Que medo. Esse barulho vem do céu. Eu não sei o que